Ai, que vontade de chupar um picolé. Irmã, eu tinha uma ideia. Você vai se falar de picolé? Falei. O que tal a gente fazer um picolé? Bora, mas é caseiro? Porque a gente tá de quarentena, né? É. Então, ou a gente liga essa Gabriela. Isabela, tudo bem? E a gente vai fazer um picolé caseiro sem sair de casa. Sim. Mano, o que é preciso pra gente fazer esse picolé? Só precisa de picolé, né? Pra fazer esse picolé. Não, a gente vai precisar de copinhos descartáveis, suco de limão. Gente, você não precisa usar só suco de limão. Você pode usar o que vocês quiserem. Tipo laranja, de uva. A irmã, ela ama suco de limão, né, gente? E é um picolé de limão. Suco de limão, picolé de limão é muito geladinho, né, irmã? Esse é refrescante. É, gente, porque é... E é suco, super saudável. Vamos começar o MasterChef de picolé da Isela, gente? Vamos. Quer que nos comentários se o seu picolé deu certo ou não? Mas acho que vai dar certo, porque acho que tem pessoa que faz picolé assim. Então, bora começar! Vamos! Irmão, calma aí. Antes de botar as mãos nos ingredientes, vamos passar o álcool em gel, que é super bom para nossa saúde. Não tem nenhuma sujeirinha. Sim, é bom, acho que pode passar. E também nenhuma bactéria. Pessoal, não, vocês não precisam ir na Google pesquisar. Só que vem aqui no canal das Gêmeas que vocês aprendam a fazer seu próprio picolé. Seu próprio caseiro, né, gente? Porque não pode sair de casa, né? Gente, o dia tá chupando picolé, minha língua ficou presa no picolé. Gente, eu fiquei... Tá muito nervoso, a gente parece que vai morrer. Parece que a gente tem que cortar a língua. Ó, gente, limão. Gente, você vai precisar de copinhos e palito. É. Não pegue palito de dente, nem palito de churrasco. Porque é muito fino. Aqui, isso aqui, você não vai conseguir se cortar, porque ele é retinho. Aí, ele é retinho, ele é assim, ó. Aí o palito já é muito afiadinho, né? E tem cheirinho de palito de picolé mesmo. Mas é palito de picolé, né, gente? É porque sempre quando eu vou... quando eu vou lamber, assim, eu sinto cheirinho do picolézinho. Não tem cheiro de picolé. Tem cheiro de picolé de novo. Gente, não façam isso, tá? Deixa que eu não canso aqui, Tita. Não, não mexe com mais uma. Mexe. Não pode botar a mão no bebê. Mexe com Mexe a cabeça. Lava comigo. Lava. Vem. Agora sim pode. Já? Chegou bastante, passou uma vez. É muito fácil abrir um pouco. É. A gente quer esses barulhinhos, mas aqui é aquele negócio. Esse irmão vai querer. Bem gostoso. Um bem pra esse neve, gente. Pra não estragar muito o tubo, tem que ficar assim, ó, batendo assim, ó. Assim, ó. Vai sair tudo. Dá pra ter um pozinho, né, gente? Ele é forte. Camarãozinho. Deixa eu ver aqui. E ele é fonte de vitamina C. E é super saudável. Mas quem usa esse coronavírus, daí também faz bem pra saúde. Então agora é só a gente tampar e chacoalhar. Mexe, pra não acontecer desastre. Mexe. Não, mexe pra nada, senão vai ficar com sujeirinha, né? Pega a mão no pé, vai ficar com sujeirinha, não. Assim, bastante. Lava a mão, pra não cair, pra não ficar com bactéria. Irmã, que tal você mexer um pouquinho? Tá bom. Cadê? Acho que a gente tem que botar mais um pouquinho de água. Sim. Então, vamos lavar aqui, ó. O fuxinho tá ficando com isso que eu nem consigo mais abrir. Eu vou deixar o copo d'água. Copo não, eu acho que é a garrafa. Assim tá ótimo, né, produção? Acho que tá super ótimo. Gente, é claro que eu vou tomar um por dia, eu acho. Porque senão vai acabar rapidinho, né? É, gente, eu acho limpo. Ou dois, ou três, ou mil, também tá mil não, mil não, que a gente não vai fazer mil. Minha mãe faz sacolé pra mim. Ah, é, você esqueceu. Minha mãe faz sacolé pra mim, eu tomo todo dia. Hoje eu não comi, porque eu acabei. Aqui, tia, a gente vai colocar o suco nesse copinho de plástico. Aí depois a gente vai botar o palito. Não, vou botar primeiro no congelador. Depois, quando ele tiver um pouquinho cremosinho, a gente vai colocar ele nesse potinho. Porque se a gente colocar ele no palito aqui, né? Tipo assim, a gente botar ele aqui.
Daí a gente vai botar logo aqui no congelador. E vai ficar caindo quando a gente for pôr no picolé, depois vai ficar assim. Não é muito bom. Então a gente vai... A gente vai deixar uns tempinhos no congelador. Gente, lembrando que o suco vai ser o tamanho do nosso picolé. Eu tô falando que esse tanto que vai ser o nosso picolé. Então a gente colocar aqui dentro. Tinha um pouquinho de suco pra fora. Pronto. Assim, ó. Vou botar da última linha. Isso foi demais, né? O bichinho tá tão bom, gente. Vou ter que tomar, mas é nosso picolé, gente. Aí no final eu posso pegar um pouquinho de copo e tomar um pouquinho. Quer dizer, eu tenho que pegar um copinho pra vocês tomar, né? Sim. Você quer tomar um pouquinho? Você tava tomando com açúcar, né? Eu não tomo com açúcar, não. Às vezes eu posso. Bebe aí pra ver se... Gente, esse aqui é o da gente. Mas vocês têm que fazer o seu, né? Mas se quiser, você pode beber. Bebe aí, irmão, seu aí. Bebe aí, vê se tá bom. Super refrescante. O pessoal gostou. Pessoal, vamos lá, a gente pode pular. A gente vai ter que fazer várias, porque sabe que ela tá tudo, gente. Ela tá tudo. Eu quero que botar um suco aqui e fazer picolé aqui, não, porque eu já bebi isso aqui. Então a gente vai jogar ele no lixo. E ela já botou a boca, né, gente? É. E aqui em casa a gente já tem uma colher uma pra outra, a minha acho que é laranja. A minha carneira, botar as colheres na boca dos outros. Então, deixa ser óbvio, porque a gente sabe como é que é, né? Mais receita assim, tá? Sim. E é claro que na receita tem os ingredientes, o modo de fazer e o preparo. É. Gente, tá muito difícil. Ah, mas tá bom. Será que bota aqui? Um pouquinho. Tá bom. Olha, tem um tempo que eu queria botar aqui. Botei. Isso aqui tem que passar um pouquinho. Esse aqui já tá bom. Segura aqui, se cair, já tá aqui comigo. Segura. Misericórdia. Cuidado. Gente, temos todos os copinhos. É que tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Meu Deus, tem mais de 15 nessa família, gente. Então vai dar pra mais gente coisa. Ela vai comer bastante. Tá? Ela chupar, sei lá, mas vamos usar todas. Gente, a gente vai botar os palitinhos depois. Quando a gente tiver gente, um pouquinho. A gente vai fazer uma fábrica. A minha mãe vai me dando e eu vou botando na geladeira, né, irmã? Sim. Então, vamos lá, naquela eu tomei um banho, lavei minha cum. Pessoal, tá? E já limpei minha piscina aqui que eu fiz, né? Derrumei meu suquinho. Agora já virei a Frozen. Let it go! Let it go! Say you know me. Agora vai ser uma piscina aqui no chão, né? Hoje tem piscina na mesa. Dá pra ver uma piscina. Levar dois, hein? Você consegue levar dois? Assim, quando eu vou colocar fechado, vou ter que segurar. Ai, segura dois. Eu tenho medo de derramar e estragar os ingredientes à toa. Não, mas... Tô tremendo. Segurar aqui o café. Não faz isso, não, pelo amor de Deus. Não façam isso, gente. Assim, só de palhaçada. Ele faz isso em câmera lenta. Né, gente? Porque é delicadeza que faz isso em câmera lenta. Fica muito cheio. Ele corre. Segura. Mas o que eu faço pra você? Eu vou mais rápido. Né? Vamos fazer juntas? Vai. Misericórdia. Gente, 15 não tá. Quase que não faz nada aqui. Jerigo. Ah, vocês nem estão um pouquinho. Não precisa levar três não, pelo amor de Deus. Tá muito gelado, beleza. Agora é só esperar pra gente saborear. E quando tiver pronto, a gente vai mostrar tudo pra vocês. Por enquanto a gente vai brincando. Sim. Irmã, então a gente brincar de lavar a mão. Okay. Bora. Vamos lá, tem que pegar aqui o álcool em gel, vamos lavar a mão. Ah, já tava aí, gente, só tentando achar o álcool em gel pra mim lavar minha mão aqui de novo. Lava outra. Lava a mão com ela, gente. Lava a mão com a gente. Lava a mão com a gente. Irmã, já passou as horas. Vamos logo. Vamos ver aqui. Hã? Vamos lá então. Vamos pegar aqui os palitos. Então. Irmã, vamos pegar um batalhão. Vamos lá, vamos lá.
Aqui, mano, não, a gente vai fazer aqui. Vai. Aqui. Aqui não. Prontinho, já. Estamos colocando. Calma aí, vou botar mais. Very good. Very good. Very good. Eu tenho medo dessa geladeira bater ali, né? Eu não consegui abrir o jogo. Olha a cabeça. Eu já tava andando com o celular assim, lá na casa do Fátima Sandraco, mas foi muito tempo. Eu tava andando, quando eu olhei pra frente, eu pá, me abaixei. Quase que eu vi meter a cabeça no negócio. Igual eu boto a Maísa. Ai, minha cabeça! Que ela bateu um negócio lá na câmera do... Ah. Isso, gente. Ainda bem devagar, senão quase que eu mesmo. Tem medo de botar em frente da polícia. Sei lá, ele assim, né? Deixa eu ver. Irmã, irmã, será que o picolé está pronto? Sim. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver aqui, ó. Acho que sim. Vamos lá. Gente, está bem durinho, ó. Gente, parece que ela é argila. Sabe, é mais fria. Argila não é, é aquele negocinho. Sabe quando tem que ir lá, a gente tem que esfregar a pele nascer, né, gente? Epa, gente. Vamos ver se tá bom. Mas tem que esfregar bastante, né? Acho que tá bom já. Pra desgrudar, né, gente? Gente. Tá bem azedinho, eu gosto de azedinho. Não sei, irmã. Também não gosto de picolé. Servidos. Muito linda, ficou uma delícia nossa picolé. Super rica. Quais pra fazer? Gente, assim? Ficou gostoso só com dois ingredientes. Água e suco de limão. Como é que faz, né, gente? Beijo, tchau!